Então, pessoal, preste atenção. Você vai ter que ficar nessa base aqui na parede, ó. Olha só. O pé aqui, ó, meu pé direito tem que estar todo no chão, apoiado. E o pé esquerdo todo apoiado na parede, ó, nessa base mais ou menos. E aí você vai inclinar nessa posição. Agora que tá a parada, agora que tá o bicho, você vai ter que ter consciência corporal para fazer o movimento direito. Nessa base, primeiro na perna direita, você vai fazer 10 repetições da remada, assim, ó. Braço próximo. Certo? 10 repetições com 3 segundos na descida. Então vai ficar assim, presta atenção. Apoiado. Puxa. 3 segundos para descer. 3, 2, 1. Contrai tudo. 3 segundos para descer. 3, 2, 1. 10 repetições. Ainda sem sair da base, você vai fazer 10 repetições do voador dorsal, né? Do reverse fly. Mesma coisa. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Vai ficar assim, ó. 3, 2, 1. Certo? Então, sem parar. Do mesmo lado, perna direita. 10 repetições da remada. Seguidos de 10 repetições do voador. Na perna direita. Isso no primeiro round. Você vai usar só a perna direita. Aí, no segundo round, você usa a perna esquerda. E no quarto round, você usa a perna direita de novo para não ficar penso, para não ficar torto. Esse é o exercício do aquecimento. Vai ser legal. Faça direitinho e me conta aqui como é que foi.